Fala família, tudo bem bom? Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Jonathan aqui mais uma vez aparecendo. Lembrando que antes que eu continue o vídeo, esse é mais um vídeo patrocinado pela Barber Club, Barbearia Pancho, do meu amigo Celso. Inclusive, estou indo lá daqui a pouco fazer a barba, cortar o cabelo, fazer o bigode e a sobrancelha. Fizemos o sorteio, até vou colocar nos stories dos R$ 120 de Natal. O Alan ganhou. E mês que vem, se Deus quiser, vamos sortear um celular. Então, se você quiser participar, me siga no Instagram, tá aqui no, na descrição. Nós vamos sortear um celular. Quanto que vai sair para você? Nada de graça. Deixa eu dar uma dica para vocês. Agora para início de ano, tá? Acredite você ou não, muitos freteiros que trabalham com lojas, que fazem parcerias igual eu, vão viajar. Por exemplo, eu, Jonathan, vou viajar. Ó, já tô abrindo porta para quem quer, né? Não faça isso. Eu, Jonathan, vou viajar. Vou sair agora semana, depois retorno e depois vou para a fronteira e depois no final do ano vou para a praia. Mesma coisa, freteiros. Alguns ficam vários dias. Nesse meio tempo, as lojas estão abertas. Ah, que falcatrua é essa? Não é falcatrua, certo? Você tem a oportunidade de mostrar o teu serviço. Se você for, se o freteiro de lá for bom, você não vai tirar ele. Mas se ele for um freteiro meia tigela, que só incomoda, que só dá problemas, certo? Eu não estou dizendo que nós às vezes não podemos acabar fazendo uma coisa errada. Todo mundo falha, o Jonathan falha, você falha, nós falhamos. Botou um motor de trator no carro. Cada um falha. Só que sabe aquele tipo de profissional que não é profissional, que só falha, só falha, só quebra, estraga, machuca, arranha, briga com vendedores, briga com cliente? Esse tipo de freteiro perde lugar. Então comece o ano já investindo nas lojas. Tenha teu cartãozinho, tenha, enfim, e vá nas lojas conversar com os gerentes. Essa é a dica que eu quero deixar para você. Já comece o ano. E ainda que você não tire, não é a intenção tirar, a intenção é crescermos juntos. Mas você tá lá, se um dia aquele freteiro tiver para longe entregando material, como às vezes eu vou, eles precisam chamar um outro. E aí tem o teu cartãozinho lá, porque o gerente conversou contigo, foi com a tua cara, certo? E vai te dar uma oportunidade. Se o freteiro de lá for meia tigela, que só está incomodando, às vezes o que faltava era o gerente conhecer um outro freteiro que seja, que mostrasse algo sincero. E quem sabe esse alguém é você. Comece o ano no primeiro degrau e vai. E vai, e vai. Certo? Deus te abençoe. Espero que o ano seja produtivo para você. E já estamos na semana do Natal. Que o Espírito Natalino nos dê muita paz, prosperidade e alegria. Deus, o bom Pai, o arquiteto universal, nos abençoe.